Plugin alto, inércia e dano pro teu personagem de alguma coisa. Aí é complicado. Acho que os melhores personagens dessa collab é o Ken, Camille clássico, Gaio clássico. É. O Gaio clássico pra mim nem existe, viu, Roberto? Personagem pago pra mim nem existe. Vai deixar alguém full com os bilhetes gratuitos? Será, será, Brico? Eu tô achando, Brico, que tu vai... Eu acho que você ainda deveria investir aí nessa collab, Brico. Ainda tá, dá tempo de você se converter aos Street Fighters. Ainda há tempo. Olha aí, ó. Pessoal falando muito aí do Ken, né, e da Camille. Olha esse bichão aí, mano. Mas o Jaiminho, mano, o Jaiminho é top demais. E outra, hein? E outra. O Gaio, mano, pra mim, melhor gameplay do Gaio. Aí tem outro ali. Melhor gameplay pra mim é o Gaio, mano. Aqui não tem todos não, Jacinto. Todo mundo que sabe escrever. Não tem maluco nesse cara. Quer dizer, até tem, mas não é esse ponto, né? Aqui tem maluco, mas não é esse ponto. Eu acho que não, né? Quer dizer, às vezes eu tô falando assim também, né? Parou, miséria! Misericórdia! Sai, desgrama! É mob que... Os mobs se juntam ali, mano. Ô, Jacinto, se juntar um Todes, um terraplanista. Deixa quieto. Um Todes, um terraplanista, um lado esquerdo da força. E um vegano. Porra. Juntar tudo numa sala. Dar um casal de coelho pra eles. Tem um bicho lá. Ah, essa bichana aqui, ó. E vamos embora. Ah, a Torre da Ilusão nunca fez tanto sentido. Os bosses são os mobs. É verdade, Dark, é verdade. Depois que eu fui entender isso, cara. Depois que eu fui entender, Dark, que a gente pensa que o mob é mob, né? Na nossa ideia de jogo. E o boss é boss. Mas não, aqui é diferente, mano. O boss é o mob. O boss tem a força do mob. E o mob tem a força do boss. O mob não cai. O boss cai com 3, 4 kills. E o mob, mano, tu tem que girar o especial infinitamente pra poder matar o mob. Jaiminho! Olha aí o Jaiminho. Ó o Jaiminho! Jaiminho!